Oi, gente, tudo bem com vocês? Já deixa o seu like, se inscreva no canal se você não é inscrito ainda. Ative o sininho das notificações. Bora lá, o vídeo e o vídeo vai começar. Hoje eu vou abrir o que eu mais esperava no mundo todo. Slime Clean. É, tá certo. Só que aí Ai. Vamos lá. Ó, aqui tá escrito Color Clean Slime. Vamos lá. Já tirei o fecho. Olha como que ele é, gente. Eu vou mostrar tudo pra vocês. Vai pra aqui. Muito linda, não é? Aí tá parecendo meio violeta, mas é roxa e azul. Gente, não importa com o barulho do cachorro e a vassoura, tá bom? É muito legal. Tá acabando de misturar ainda. Mas ela vai ficar meio Rochilda. O nome dela vai ser Rochilda. Vamos ver. Eu vou ver se ela faz barulhinho. Faz barulho. E também. E olha, é muito legal. E eu acho que essa sessão foi feita para não misturar. Essa é só de 3 anos pra cima. Que sorte, meu irmão tem 3 anos. Olha, gente, que linda! Não sei se daí dá pra ver, mas tem um arco-íris dentro. Gente, é muito legal. Olha. Mas vamos ver como isso vai ficar. Vocês verem. Eu vou arredar o celular. Isso, vou arredar o celular que é melhor. Gente, show da... Não, vou comer o pastel. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Desculpa se eu terminar tão rápido assim, por causa que eu tenho que tomar meu banho e ir pra escola. E amanhã eu venho com mais vídeo, que é feriado. Então, se inscreva no meu canal e deixe bastante, muitos likes. Muitos likes, gente. Muitos likes. Se vocês deixarem bastante like, eu vou fazer um slime com vocês. Tá bom? Então, tchau, gente. Até o próximo vídeo. Tchau.